Salve, salve, rapaziada, beleza? Isso mesmo. Estou voltando, tá? Dessa vez eu tô mais animado, tá? Pra jogar. Tá, mas tenha paciência, eu ainda tô voltando. Vou gravando aos poucos, tá? Quando eu tiver tempo, não vai ser todo dia vídeo, tá bom? Quando eu tiver disponibilidade, vou voltar com as lives também, tá? E outra, hoje eu montei essa compzinha aqui só pela zoeira mesmo, tá? Coloquei todos os senins lendários, nível jovem, foi o que deu, tá? Pra despertar. O Jiraiya eu coloquei como primeiro move, porque é o que, tá, que tem despertar, né? E é isso. Então vamos lá, vamos pela zoeira. E outra coisa, rapaziada. Eu vou gravar. Eu comprei, na verdade, o jogo do Tartarugas Ninja, né? Já zerei, mas eu queria gravar com vocês, tá? Então temos aí cinco, quatro vagas, uma já foi preenchida, tá? Lá no chat do meu canal do Disque. É o Shiras, tá? Já foi convocado, já vai participar. Ainda vou marcar uma data, né, pra gente jogar. Jogando aí umas 2 horinhas. A gente já termina o jogo, tá? E dá pra jogar em 6 pessoas, tá? Mestre Splinter, as 4 tartarugas e o Casey, tá bom? Então a gente joga. Vou marcar o dia que a gente pode, que eu posso, né? Que vocês possam também. Vou deixar o link do Disque aí na descrição, e vocês vão me mandando mensagem, tá? Que eu faço a lista. E aí nós destrói tudo. Eu vou gravar. São fases rápidas, tá? Mas eu vou gravar chefe por chefe, para não ter problema e para todo mundo entender o que tá acontecendo no jogo, tá bom? Então vou deixar aí a descrição. Então bora lá pra jogatina. Já ganhei uma primeira. Mano, eu não sei se eu fiz errado, tá? Essa comp. Porque o certo é eles ter chakra, né? Mas o combinho até que ficou legal, né? Dá pra usar bastante esotérica. Forte. Caramba, uma voadora. Parece a mesma voadora que o punho solta, né? Deixa eu ver. Eu tô clicando no meio da fumaça. Vocês estão vendo? Eu vou voltar desse jeito. Uma conta venda. Ó, não vou soltar a esotérica pra ver se eu consigo juntar o 100 de chakra pra mudar o golpe aqui, né? Todos eles com 100 de chakra mudam o golpe, né, gente? Ó, a Tsunade vai mudar. Se eles não roubarem meu chakra, né? Obviamente. A Tsunade, cure o Orochimaru, por favor. Aí, ó. Curou. Agora o Orochimaru vem e. Interessante. Quero ver o do Jiraiya. Não vou soltar a esotérica, tá? Viu do Jiraiya. Provavelmente é algum sapo, né? Tá, foi no clone. Deixa eu soltar isso então. Ah, tá de sacanagem. Vou soltar tudo então. Tá. E. Beleza. Ah, até que, ó, curti os ataques. Tem gente aqui? Tem. Pegamos um lagado.
E outra, gente, eu não quero jogar só Naruto. Tá? Aceito recomendações aí de vocês para outros jogos. Tá? Tem jogo mobile também, que eu tô com o emulador aqui. Pode ser os jogos clássicos de Pokémon. Baixar emulador de Game Boy, sei lá. A gente pode inventar aí qualquer coisa. Ah, eu vou matar rápido esse aqui. Tá? Tô muito na vibe de jogar um Pokémon. Tipo, Pokémon Cristal, que é a segunda geração, tá ligado? Fecho fácil. Aí vocês me falam. Eu vou baixar o emulador, porque senão o jogo demora demais, tá? Só pra andar. Nossa. É foda. Tá? Mas. A gente joga. Pokémon Cristal eu sei praticamente tudo da fita, tá? Foi o Pokémon que eu mais joguei. Acho que eu tenho mais de 1.000 horas de jogatina do Pokémon. Então a gente vai do zero a pegar todos os Pokémons. E aí a gente dá aquela mexida no joguinho, né? Porque tem alguns Pokémons que eles não vêm, tá? Não sei aí se vocês são viciados em Pokémon. Dependendo da fita, não tem todas as opções de Pokémon. Mas como a gente vai jogar em emulador, a gente pode fazer, colocar o código deles, tá? De Pokémon. E a gente pega todos. Tá? Dá pra. Caralho. Eu acho válido, tá? Podemos fazer em live. Fazer em live, a gente grava, vamos postando ginásio por ginásio. Vocês que mandam, tá? Eu vou arrumar de novo aqui os negócios da stream. Tá? E aí a gente volta a jogar. A gente volta a fazer live, volta a fazer tudo. Bom, essa comp me deixou até aqui fatinho. Todos ninja 5, né? Não, não vou deixar ele soltar. Beleza. Beleza. Toda vez que ele causa dano, tá? Pelo menos no despertar que eu tô usando, ele ganha ataque ninjutsu. Oh, poderoso Juninho. Vamos lá. Uma chulapada. Duas chulapadas. A gente solta aqui. Salve, Juninho. Não dá um salve aqui, porque às vezes não dá, né? Salvado. E aí, voltaremos, tá, rapaziada? Estamos de volta. Aos poucos, mas estamos de volta. Tá? Beleza, acho que o Orochimaru mata todo mundo. King's Back. Aos poucos, vamos lá, rapaziada. Vamos se meter aqui no meio, vamos clicando. Opa! Do monte. Teve fusão? Porque tem uma galera que eu nunca vi na vida. Não, né? Sim. 123, não. O Orida. Vamos lá. Beleza. Ah, não foi 100. Calculei errado. Nossa, eu juro pra vocês que eu vi 100. Ai! Cliquei na vaninha. Puta. Eita, vaninha de Shisui. Que isso, vaninha? Verdade, eu tô com um Shisui. Eu posso gravar também. Tá? Deixa eu soltar aqui. Beleza.
começar o. Ah, não, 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 não trava ele não. Vamos ver, vai sapo. Eu vou gravar a raposa, viu? Faz tempo que eu não. Não faço. Vamos ver se eu ainda lembro. Vamos ver a cura. Mais ou menos. Tá. Pô, Vaninha tá. Mano. Vaninha tá me tancando, velho. Cacete, velho. Ah, beleza. Vamos ver se eu... agora eu dou dano. Pô, ela tá muito tanque. Olha isso. E tá estacando, velho. Mano. Mano. Medo, hein? Medo. Travou o jogo. Se pá, travou, né? Não, mas tá rodando aqui, ó. Os nomes. Não, ó. É, travou. Tá, travou. Bom, deixa eu recarregar aqui então. E a gente entra de novo. Esqueci que o Narutinho tá no beta ainda, né? É verdade. Peço perdão a vocês. Beleza. Batalha dos Sábios. Bora lá. Eu perco o combo, né? Assim. Bom, aqui não tem ninguém. Não, ainda tô com o combo. Ah não, esse aqui é aquele que eu já enfrentei, né? Vamos nesse aqui, ó. Esse aqui eu não enfrentei. Baixa. Ih. Gente, se vocês verem um pelo é porque o Tino tá aqui no colo, tá? Ó. Tá aqui deitado, tá bom? Vamos lá. O golpe é meio esquisito, velho. Mas é da hora. Tá, ele vai esquivar de um, né? Aí eu lanço outro. Ah, gente, tem o Naruto Shinobi Striker também, tá? Que eu posso trazer pra gente jogar. Tá? Meu controle tá meio bichado, mas dá pra gente fazer umas brincadeiras. Quem que é esse aqui? Vendendo Deus Shinobi. Aqui, esse é o que? Falando porque é. Pra, não, é o Shaka. Sarkhan. Vou no Sarkhan. Vamos lá. Provavelmente ele ganha de mim, tá? É, ele vai ganhar de mim.
Salve. Voltei. Já voltei apanhando. Se a Vaninha deu. Se a Vaninha deu todo aquele trabalho, o Sarkhan vai me matar. O Sarkhan tá com. Caralho, 2 milhões, velho. Maluco, esses caras. Não, não vou falar que era fraco, né? Mas os caras voltaram forte. Olha a comp dele aqui. Acha? Eu vim atrás. Preciso pedir desculpa, não. Vou ver. Não sei se é essa aqui, hein? Deixa eu soltar a Tsunade. Aí eu consigo combar. Foda isso, né? Olha isso aqui, ó. Defesa ninjutsu, defesa ataque ninjutsu. Essa aqui não vai dar, não. Caraca, ele tá muito forte, velho. E estacou muito, né? Dei não sei quanto que foi o combo. E nem tomou o quê? 13 mil de dano. Essa aqui eu não vou ganhar. Nossa, só o dano, velho. Vai matar o Jiraiya agora. Cara, hein? Pior é isso, né? Se não matar ele rápido, ele vai estacando igual o Han Edo, né? Ou pior que os ninja. Os Jinchuriki e Edo podia vir, né? Um despertarzinho. Seria legal. O Han principalmente. Deixa eu tirar o Tino do colo, gente. Olha o Tino aqui. Tava doendo minha perna já. Voltei. Deixa eu tirar o óculos pra ele deitar. Ó, tava com o punho, tá? Já na conta. Então eu vou deixar. Eu deixei só pra. Nossa, lá vem. Tá. Vamos ver quantos combo. Combo de 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá. Puta, olha isso. Só vi defesa e resistência subindo aqui. Tá, agora ele me mata. Ele vai atacar pra caramba. Beleza. Matou o Orochimaru. Mais um? Mais um. Caralho. Mano. Muito forte. Boa, Sarkhan. Maluco. Tá forte, hein? Não dei nem dano nele. Isso que o Jiraiya estaca também, hein? Vamos aqui esperar. Um pouquinho. E bora. Mercês. Vou clicar aqui. Não sei se ele é da guilda. Beleza. Deixa eu. Play. Ah, é dimensão, né? Hoje tem. Ué. Ah, ele me roubou o chakra. É verdade, zerou meu chakra. Vamos lá.
Mano, a galera aqui, tudo 1 milhão pra cima, velho. Tá doido. Puta, deixou meu time inteiro cego. Não, se eu matar. Tá, pelo menos eu cancelei. Mano. Tenho que matar esse Madara pra eu estacar, velho. Mas o Jiraiya não dá dano em área, né? Senão já. Deixa eu matar o Madara. Quer ver que não vai matar? Por causa da Rin, né? Verdade. Tinha que ir nela. Gente, peço perdão, eu tô voltando, tá? Eu não lembro muito o que os ninjas fazem. É capaz de acabar. E eu não ganhar dele, viu? Tá. Caralho, chulapada foi. Caralho! Não, a Vaninha já foi. Esse aqui é de outro time, né? Joe. Joa? Ou Joe só? É Joe só. Joe que põe, viu? Beleza, vou estacar aqui. Pegar o chakra e aí o olho ultimado dá o dano. Ah, tudo bem. Sabe? Não, não vou soltar. Não, não vou ter chakra. É. Provavelmente o ataque não vai pegar no Gengetsu, né? Que ele vai desviar. Aí eu solto a Tsunade. Pegou. É, pegou o repelimento, né? Será? Mais um? Deixa eu. Aqui, antes que acabe, né? Bom, essa foi a última luta, provavelmente não vai dar tempo de mais uma. Tem alguém aqui? Tem, mas vai acabar, ó. Não vai dar tempo. Ou será? Ah, é a Vaninha, velho. Bom, pra encerrar, porque vai terminar em 10 segundos. Gente, tô voltando aos pouquinhos. Se quiserem deixar recomendações aí de comp, pode deixar, manda no disc, qualquer coisa, fechou? Que a gente vai voltando aos poucos. Demorou, rapaziada? Deixa eu acabar esse combo aqui, aí acaba a BDS, tá? Obviamente meu time perdeu, né? Porque eu sempre afundo meu time. Mas é isso, beleza? Um grande abraço, é nóis. E fui!